Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Oi, gente! Boa noite! Estamos ao vivo com mais uma transmissão aqui pela minha página do Facebook. Boa noite para todo mundo. Vem chegando porque hoje nós vamos aprender, vamos bater um papo, vamos nos divertir, aproveitar, né, que nós estamos chegando num período que está todo mundo saco cheio de ficar em casa, da quarentena, ninguém aguenta mais. Mas fazendo artesanato, aprendendo muito e essas lives que todo mundo tem feito, tem ajudado bastante, né? Para que todos sintam mais próximos uns dos outros, troca de energias, de experiência, isso é tão bom. Então eu quero ver todo mundo aqui compartilhando a partir de agora essa live para todo mundo assistir, todo mundo acompanhar. Por favor, vamos deixar aí recados, coloquem a cidade de onde você está falando. Vamos lembrar de curtir também, que é sempre tão importante, né? Curtir para todo mundo. Deixa eu ver quem já está aqui, ó. Coloca aí a cidade, hein? Eu quero saber a cidade onde você está assistindo, ó. A Ângela de Agarape, no Ceará. Beijo para você aí do Ceará. Daqui a pouco... Bom, já vou chamar a nossa... Deixa eu chamar aqui a nossa convidada especial de hoje. Mamiko Yamashita. Boa noite para você, Mamiko. Boa noite, Rogério. Tudo bem? Você tá bem, Mamiko? Eu estou bem, estou ótimo. Trabalhando muito nessa quarentena. É, não tá fácil não, hein, Mamiko? Não. Agora a gente tem tempo para trabalhar em casa. Mamiko, você tá elegante, hein, Mamiko? Tudo isso é para minha live? É, lógico, você merece, né? E a todos que estão assistindo. É isso aí, Mamiko. Já vamos pedir pro pessoal compartilhar, né? Isso, vamos compartilhar, vamos chamar as amigas. E a arte vai ser muito legal aqui. Vai ser boa demais. Então, ó, coloca aí, gente, a cidade de onde vocês estão falando. Coloca, deixa eu ver, ó. Restinga Seca, Rio Grande do Sul, a Sueli. Diz que adora a gente, Mamiko. Ai, que legal. Coisa boa, né? Muito bom. Deixa eu ver quem mais está mandando, ó. Sabe quem está aqui? A Ana Barbeto. Opa, Ana. Lá de Taubaté. Ela que organiza lá o evento. Maravilhosa. Só que eu não posso falar, Mamiko, que ela gosta das cachaçinhas, não posso falar, tá? Ó, setembro já está marcado o evento lá. Setembro? Isso. Ó, a Vera Lúcia é de Artur Nogueira, São Paulo. A Ana Paula tá aqui também. A Miriam Domênices, um beijo grande. Ó quanta gente aqui te acompanhando. A Maria José, ela tá precisando ir no oftalmologista, que ela diz boa noite, galã. Ela é de Carnaíba, no Pernambuco. Que coisa boa! Beijo para todos vocês. Obrigado aí pelo carinho. A Nelia de Macapá. A Odete Fiore, você conhece? Conheço. Ela já entrou. Tá aqui também, Odete Fiore. Tá aqui. Mamiko, o que você vai ensinar hoje para nós? Mostra a tua peça aí. Vou mostrar. Ó. Olha que linda, é pintura? É uma pintura num pallet. Ah. Tá? Decoupagem. Olha que linda. Pintura de bambu. Nós vamos contar a história do bambu, né, Mamiko? Vamos. Muito boa a história, né? E hoje nós também vamos trazer uma dica. Vocês estão vendo atrás da Mamiko aí que ela fez um... Como é que chama isso aí, Mamiko? Uma faixa. Uma faixa. Porque o que aconteceu? Posso contar o que aconteceu, Mamiko?
Pode. Deixa eu ver se eu não falar direito, né? A ideia da Mamico era colocar um papel de parede, é isso? Não é? Isso, Aí foi comprar o isso. papel de parede, ficou menor do que precisava. É isso? Isso. Não deu. Aí não deu certo. Aí o que que a Mamico falou? Vou colocar os meus próprios papéis na parede? E não é que deu certo? Ai, foi surpreendente, viu, Rogério? E tudo assim na pressão, sempre na pressão na sua live, né? É, né? Comecei hoje a 1 hora da tarde, às 5 horas eu terminei. Ainda tem algumas coisas que preciso observar e dar uma arrumadinha, mas Deu deu certo. tempo. Deu tempo, né? Daqui a Deu pouco nós tempo. vamos mostrar o passo a passo desse mural aí que você. Esqueci o nome de novo, amigo. Da faixa. Da faixa. Oh, meu Deus do céu, essa quarentena tá difícil. Da faixa, tá? Daqui a pouco nós vamos mostrar o passo a passo. Daqui a pouco também eu vou mostrar o desafio que eu fiz com a Mamico na televisão. Eu vou mostrar o desafio que De eu fiz com novo? a... De novo, vou mostrar. Não, porque aqui no Facebook a gente não mostrou. Então eu vou mostrar, tá? Deixa eu mandar Tá mais bom. beijo aqui, ó. A Suzan Mazon tá assistindo a gente também, ó. Um beijo pra Suzan. Fala, Susan. A Vera Beijo. Brugim tá aqui também. Beijo, Vera. Ela tá dizendo que o Crate tá aqui, Mamico. Beleza. Célia Semana que vem Bonomi. tem o Rádio Aonde que vai ser? Prate. Vai ser cada um no seu face, né? Cada Cada um no seu artesã vai face. apresentar às 8 horas. Certo. Célia Bonomi também tá aqui assistindo a gente. Um beijo para você, Célia. A Cristina Beijo. Barcelos, ela é gaúcha de Maceió, Alagoas, acompanha muito você, ela ama você, Mamico. Ai, que legal. Mamico, você está Obrigada. até internacional, sabe por quê? A Mara Leonel, ela está em Michigan, nos Estados Unidos. Nossa, que chique, né? Você está chique, Mamico, você está chique, Mamico. Nós Mamico, estamos. vamos começar então? Você quer Vamos. começar mostrando a faixa ou você quer começar mostrando passo a passo? Eu vou começar uma parte do passo a passo, que vai ter um momento que tem que secar. Aí você mostra, tá bom? Fechou. Fechou Pode então. ser? Vamos lá. Vamos lá. Tô aqui, eu vou abaixar a câmera, tá? Ah, é. Pera aí, mami. Calma, mami. Calma. Agora pode baixar a câmera, mami. Pode baixar a câmera que aqui. Pode posicionar. Hã? Tá ficando inteligente aqui, viu? É, pra ficar chique, né, Mamico? E aí, veja a altura, tá bom? Tá bom. Tá bom? Ó, eu vou colocar aí pra você se ver, ó. Ó lá, ó. Tá Tá, bom? legal. Certo. Bom, esse daqui é um pallet, né, de MDF. Aqui eu pintei com mineral, tá? Tá. Pode ser com rolinho. Rolinho. E aqui eu coloquei uma fita crepe. A fita crepe acaba parecendo a mesma cor da tinta mineral, então o pessoal pode não enxergar. Mas eu isolei com uma fita para fazer uma faixa aqui com uma tinta acrílica. Da Essa é Acrylex. tinta. Qual que é? Isso. Acrílex pode mostrar? Pode mostrar, claro, nosso parceiro. Aqui, ó. É tinta acrílica. É azul petróleo. Tá bom? Aproveitar, meu amigo, toda terça-feira no YouTube da Acrylex, às 2 horas da tarde, tem live com grandes artistas direto da fábrica da Acrylex. Hoje Que teve, legal. na próxima terça-feira terá também às 2 horas da tarde e eu vou estar tá lá, hein? Hoje foi o Dotan Nossa. apresentando, na terça-feira que vem serei eu apresentando junto com o Fabiano Oliveira e eu conto com a audiência de todo mundo. Isso aí, avisa a gente, Vou tá? avisar. Vou postar aqui, tá? Tá, aí eu peguei esse rolinho crespo, ele é crespinho, tá? Aí eu vou passar na tinta, vou pôr aqui em cima, pessoal vê. Tá dando para ver a Tá imagem? Tá ótimo, legal? tá ótimo, mamico. Tá, peguei a tinta, tiro o excesso e vou passar aqui várias vezes. Tá? O movimento vai e vem.
Cláudia Maria está aqui te assistindo, viu, meu amigo? Você não assistiu ela ontem, mas ela está aqui assistindo hoje. Mentira, eu assisti um pedaço, depois eu tinha que sair. Beijo, Cláudio. Tá todo mundo trabalhando em casa, né? Tá, opa. Então, o que a gente não pode parar, né, Rogério? Não, não pode. De jeito nenhum. Senão enferruja tudo. É, pelo amor de Deus, aí não dá certo, não. Então, aqui, em vez de pintar com rolinho liso, eu fiz com crespinho. Eu já dá uma outra textura aqui na pintura, Sabe tá? quem tá aqui também acompanhando? A Ivani. Beijo, Ivani, querida! Ela diz que eu canto bem claro, viu? Junto com ela, então a gente faz uma dupla. Bom, o rolinho a gente já coloca na água. É, né? E aqui eu já vou tirar. Olha aí. Vou tirar a fita. Já vou começar a pintar aqui em cima. Enquanto isso, ela vai secando aqui, tá? Tá. Agora eu vou pintar com tinta branco e um azul. Um azul da Acrilex e o branco. Tudo tinta acrílica, tá bom? Tá. Pode ser qualquer azul, um azul claro, um azul de céu. Aí eu vou vir com o pincel amarelo, cabo amarelo, bem largo, para a gente agilizar a pintura, tá? Então eu vou pegar branco, um pouquinho de azul e começo pincelando. Fazendo um movimento. Isso. Assim ela vai. Não fica uma coisa reta. É só parecer um céu. Bem rapidinho. O movimento vai e vem. Em X aí, né, Mamico? Fazendo um X assim. Isso. Faz um X que daí ela vai ficando meio desigual, bem, porque o céu, né? Branco um pouquinho. Você vê que eu não misturei as duas cores, eu misturo aqui na pincelada. Aí fica mais natural. Olha que Tá bom? lindo. Já é o céu, ó, formando as nuvens. Isso. Porque e a pintura é assim, né, Rogério? Nunca sai a mesma coisa, né? É É. um movimento diferente que cada tela você vai dando e vai pintando. Tá? Aí eu vou vir até aqui embaixo. Coloca aí a cidade, gente, de onde vocês estão acompanhando, que eu estou aqui acompanhando as conversas, todo o bate-papo aqui, viu? Se vocês tiverem dúvidas também para mim, pode mandar aí que eu pergunto, hein? Isso mesmo. Olá, Mamique Yamashita, diretamente de Bragança Paulista. Tenho que mandar beijos para o Paraná. Adriana Santos está assistindo a gente aqui. Gente Eunice boa também está mesmo. assistindo a gente. Um beijo para a querida Eunice. Gente do Brasil todo, Rogério. Brasil todo. Legal, né? A Janete também está assistindo. A Márcia Araújo. A Maria Adelaide falou que teve prazer de conhecer a gente na Feira de Artesanato de São Paulo. Prazer foi todo nosso. Com certeza. Michele Chocolates também está pedindo beijo. A Neuza de Sorocaba também está assistindo a gente. A Dorildes Zotti do Rio Grande do Sul. A Kátia Nebádia de Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. Oh, coisa boa! Legal, hein?
Muita gente, né, Rogério? Muita gente. Bom, A Mônica aqui a Dias de Cabo Frio, no Rio de Janeiro. Você já foi lá em Cabo Frio, né, mamico? eu já, cidade maravilhosa. Você congelou lá, né? Ela tá pedindo para eu mandar um oi pro marido dela, que me assistiu ontem e falou: é aquele da Kombi. É o Juveci. Juveci, um abraço para você, Juveci. Vamos ver aí, mamico. Vamos ver aí, mamico. Como é que tá? Bom, agora aqui eu vou fazer um fundo bem suave, no, onde vai o bambu, tá? Colocando um pouquinho de, deixa eu ver as cores aqui, areia lunar e verde olivo. Tá. Então aqui, olha, eu já vou dar um fundo, então eu escolho mais ou menos um fundo que vai ficar o bambu. Então, o bambu tem que aparecer um fundo bem suave Mamico, e mandar um puxado beijo para mesmo. uma amiga nossa, Marisa Magalhães, aqui acompanhando a gente. Beijo, querida Marisa, quanto tempo, que saudades. A Olha que legal, Marisa. Janete do Rio de Janeiro, Recreio dos Bandeirantes, está assistindo a gente também. Ela quer saber se tem alguém do Recreio. E a Vera Lima pergunta assim: Mamico, hoje você vai perder a novela, hein? Hoje vou. Mas a novela das 9h30 ele vai me liberar, né, Não, mami, nós vamos ficar aqui até meia-noite. Rogério? Bom, mais ou menos isso, tá? A gente vai fazer, a gente fez esse fundo. Dá pra ver daí? Dá pra ver sim, tá bonito. E agora aqui eu vou pegar um pincel leque. Esse é um pincel de cerda, tá? Tá. Ela não é aquela macia, ela é de cerda. Eu vou Certo. pegar um pouquinho do branco, ó. Só na pontinha e vou fazer umas nuvens. Bem pouquinho. Você carrega, bate em cima e vai suavizando que vai acabando a tinta. Leves Não vai ficar. batidinhas. Vai suavizando com a tinta. Ô, mamico, preciso mandar um beijo pra Maria do Socorro, lá da Praia Grande. Querida Maria do Socorro, ó, beijão pra você. Uma figura, Socorro, sempre alto astral, com alegria. Adoro Socorro. Que legal. Muita gente, né, Rogério? Ela tá falando Você aqui que ela paga uma nota pra ver a risada da mamico. O Irã Silva também tá aqui. Irã Silva, Luiz Moreira. Forte abraço para vocês, queridos. Oi, Luiz. Legal, né, gente? Então, aí eu fiz as nuvens com esse pincel leve, tá Tá. bom? Bom, agora eu vou precisar aqui, secar aqui, tá? Tá aí. A Andrea tá aqui, ela vai dar uma secadinha. Aí você pode mostrar como é que foi feito a faixa, né? A faixa, você vai, mas peraí, você vai secar com ela, tá aí do lado, vai ficar o barulho do soprador, né? Não, o soprador é baixinho, não faz Ah, é barulho. soprador ou é secador? É soprador mesmo? Ah, É então tá bom. soprador. Então vamos Não faz mostrar. barulho. Tá bom? Você quer mostrar, você quer ver o desafio? Agora muda a câmera para você então, amigo. Você quer ver o desafio ou você quer ver a faixa? Vamos ver a faixa? Vamos ver a faixa. Daqui a pouco a gente mostra o desafio. Então conta pra gente. Já mudou a câmera aí, meu amigo. Então, ó, vocês estão vendo a Mami com essa faixa aí que ela fez utilizando o seu próprio papel, né, Mami? Isso, meu papel. Deixa eu mostrar. Usei esse papel aqui. Qual foi o papel, Mami? Olha que bonito, hein? Ó, Lindo, hein, meu amigo?
Na minha tela aparece só metade, né? A imagem, Ah, mas é assim mesmo. é assim mesmo, amigo. Olha lá, ó. Agora tá inteiro. Mamico, conta como é que foi o passo a passo então, ó. Nós estamos vendo as fotos. Isso aí, eu fiz, marquei a faixa com fita crepe, meti, tá? E pintei com bolinho, pintei com essa cor bonita da Acrylex, areia lunar. Tá. Bom? Então você usou tinta acrílica mesmo para pintar a parede? Não, a tinta da Acrylex. Então, acrílica fosca. Mostra aí, ó. Fica Olha lá. fosca. Então, dá para pintar a parede também. Dá para pintar a parede. É que são detalhes, né, Rogério? É, né? Bom, e para começar, semana passada, eu Ah. pintei essa sala inteirinha junto com o meu querido Genro. Ó, Pintei tudo. mas daí não foi com Deu tempo. acrílex. Daí, então, daí a gente ia colocar o papel de parede e não deu certo, né? Daí resolvi fazer essa faixa. Então tá, Acho. então você pintou, né, a faixa, você Isso. marcou o quê? Com uma fita crepe? O fita crepe, fiz uma faixa de 30 centímetros. Certo. Tá? Pintei Aí. com rolinho, pintei rapidinho. Certo. Tá? Mas você é muito chique, mostrando o passo a passo, hein? Todo passo a passo, estamos mostrando aqui, ó. Olha lá, você toda feliz pintando. Aí, como que você Isso. colou o papel, meu amigo? Aí o papel, eu molhei o papel. É o Ah. passo que eu vou fazer daqui a pouco, tá? Tá. Eu molho o papel e daí eu passo a cola multicolagem da Acrylex. Certo. Pera aí, segura aí que eu vou mudar a câmera para você. Aí, traz mais pertinho, meu amigo. A multicolagem da Acrylex. É isso? Isso. Tá. Aí, colou o detalhe. Você. Isso, colei Ah. as várias rosas brancas, Tá. dando de estanco e apertando bem com o plástico. Do mesmo jeito que eu faço na caixa, eu colei na parede. Certo. Aí você. Aí, Ah. essa borda eu fiz com estêncil os dois lados, para dar um acabamento. Só com estêncil. Olha aí. Que faixa Só com estêncil. linda. Aí a faixa tá pronta. Aí tem uns acabamentos que dá pra gente olhar de perto. Ah, você é muito chique, Rogério. Você que é, mamico. Aí você fez Ai, esses meu. detalhes aí. Olha Isso. só que coisa linda. Pela Fiz primeira linda. vez, hein, mamico? Então, Bricolagem. isso eu comecei hoje à 1 hora da tarde, 5 horas já estava pronto. Caramba, você fez isso hoje? Hoje. Pau, corações pra mamico aí, gente. Vai. Corações pra mamico que ela fez especialmente para essa nossa transmissão. Mamico é maravilhosa, hein, mamico? Tinha que estrear com você, né, Rogério? Com meu cenário novo. Verdade, mamico, verdade. Ô, gente, ó, daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês o que que eu aprontei com a mamico na televisão. Daqui a pouquinho eu vou mostrar. Não adianta você fazer essa cara aí, não, mamico, de que não gostou. Daqui a pouco eu vou mostrar o desafio que eu fiz com a mamico. Fiz a mamico, aprontei com a mamico. Mamico, já secou a Oh. tela? Já, Já? Então muda a câmera já, aí. Pega tá, outra câmera. Enquanto isso, Edilmara Santiago, querida Edilmara, que saudades. Um beijo para você. A Janete disse que a quarentena fez bem para mamico. Tá lindona, viu? da onde? De Brasília? Ela não colocou aqui, mas ela pode colocar. Vou pedir para ela colocar. Ô, mamico, não esquece de virar a câmera, tá? Pera aí, calma, mamico, calma. Aí, já virou? Sim, já. Pronto. Já? A Cláudia Niero falou que ficou lindo demais. A minha mãe tá te assistindo também, falou que ficou lindo.
Volta a câmera pro seu rostinho, amigo. Volta. Volta a câmera pro seu rostinho. Sabe quem tá assistindo a gente aqui? Chegou agora? A nossa querida amiga Meire Barbosa. Oi, Meire. Tudo de bom para você. Um Sabia que beijo. a Meire está no artesanato direto? É, né? Ela já tava. Agora então deve fazer mais ainda, não? Agora mais ainda. Ê, Meire, a gente fica muito feliz, né, mamico? Isso Nossa mesmo. Senhora, mas quantos beijos aqui pra você. Depois eu vou continuar. Agora, pode virar a câmera, mamico. Desce a câmera aí. Enquanto isso, a Nilva tá assistindo a gente, a Maria Adelaide, a Arismar tá assistindo junto com o Miguel. Oi, Miguel! Mamico, o que que você vai fazer agora? Bom, Mostra a aqui tela como ficou, mamico. Mostra a tela como ficou. então agora já tá seco, né? Ó. Olha lá. Tá. Tá? Boa. Aqui essa parte aqui é bem simples, tá? Peguei esse stencil e fiz uma faixinha aqui de arabesco, Tá. tá? Isso é uma coisa bem fácil, então eu vou deixar, se der tempo eu faço, mas não tem segredo nenhum, né? Daí eu vim com a tinta branca, depois que tá seco o fundo, tá? Certo. Vamos pro bambu, que tem bastante detalhe, tá Qual que é a bom? história do bambu, mamico? A história do bambu, muita gente já sabe, mas eu acho tão bonito que eu acho que eu escolhi esse tema do bambu por causa dessa quarentena mesmo, tá, gente? Quem não conhece, que o bambu, a gente tem que ser como o bambu. Ela enverga, mas não quebra, mesmo na pior tempestade, né? Ê, mamico! Estou. Firmes Vamos e ver, fortes! vamos pro comentário do pessoal. O que o pessoal acha? Boa, É vamos ver. uma outra coisa. Eu vou fazendo, vou Vai falando o que contando. eu lembro. Isso, tá. Tá bom? Diretamente do Japão, hein? Histórias da mamico. É. Bom, aqui eu vou pegar o verde, só para explicar, tá? Aqui eu peguei um verde mais claro. É tudo da Acrilex, tá? Verde folha. Tá. Um pouquinho do branco. Tá dando pra ver? Tá dando para ver. Tá? Então, aqui ela tem essas divisões aqui, né? Então, tudo aqui no meio, eu vou sempre com pouca tinta, tá? No meio, no cabinho do bambu. E um pouquinho nas pontas das folhas. O stencil é legal, que ajuda bastante as pessoas que têm dificuldade, né, de fazer Verdade. o primeiro traço do bambu, tá? Então, as partes do meio dos gomos do bambu pintei cor verde folha com branco bem suave. Tá. Aí eu vou vir aqui com verde oliva. Aqui no meio daqui eu venho aqui, ó, agora nas pontinhas eu venho com verde oliva. Um pouquinho de verde pinheiro também misturado Tá. para dar a cor do bambu. Então, sempre com pouca tinta, aí nas folhas também. Aí, ó. Então, eu fiz só no fundo, Certo. esses dois tons de verde. Daí você já vai trabalhando com os tons, né? Isso. Interessante. Sempre com pouca tinta, tá bom, Mamica, gente? essa hora não dá nem para tocar o telefone e responder um WhatsApp, né? Não, esquece, né? Porque senão seca a tinta. Então, você viu que faz esse E o degradê? Quando estêncil sai do lugar. é que a tinta da cor clara não pode deixar secar, tá? Pra gente tentar fazer o degradê, ó.
Uau! Olha que lindo, gente! Então fica o degradê. Aí, o bambu, esse bambu do esteja está muito reto. Ah. O bambu, ela entrega, mas não quebra, né? Então, É vamos isso aí, pegar é que um nem bambu. nós. É, nem nós na quarentena. É. Eu fiz ela uma inclinada, Certo. tá? Aí eu venho. Só vou fazer uma aqui, tá? Essa do lado eu não vou fazer, só uma do Tá. lado. Tá Então, mostrando essa muito aqui, bem, hein? vocês. Tá vendo bem? Tá. Então, essa do lado, vamos ver. A gente tem que ir pintando e observando para ver se ela não fica muito suave demais, né? Porque essa que vem em cima, ela tá dando. Então, vai levantando, vai olhando. Então, o bambu, por isso que a gente tem que ser que nem o bambu. Enverga, mas não quebra, É isso tá? aí. E por que que ela não quebra? Porque ela não, nunca o bambu nasce sozinho, Rogério. Ela sempre Ah, tá, sempre tem alguém do seu lado. Então a verdade, meu gente, amigo. isso mostra que a gente não, nunca vive sozinho, não se chega em lugar nenhum sozinho, né? Uau, mamico! Adorei, gente. Corações aí para mamico. Ó, e outra coisa, Ah. ela cresce tanto para cima como para baixo, raiz bem forte. Então, é isso que a gente tem que ser, ter raiz forte para não quebrar. Ó. E as raízes sempre ficam ocultas, né, mamico? É, mas é essa raiz que segura o bambu. E como nós Exato. também temos que ter, né, um Nossas forças alicerce forte. interiores. Isso mesmo. Então, isso mostra a união das pessoas, amigos, família, a gente enverga, mas não quer. É isso aí, adorei, mamico. Gostou, Rogério? Adorei, ficou Ó, lindo. aí, então Ah. eu fiz aqui um fundo. Tá. Deixa eu pegar mais tinta aqui. Eu vou fazer algumas folhas aqui, tá? Tá. E tem mais coisa de história do bambu. Quem está assistindo aí pode falar, né? Mas existe muita coisa legal sobre o bambu, tá? Mas uma das coisas que eu acho interessante é isso, né? Que a união faz a força, principalmente nessas situações que nós estamos vivendo, Verdade. né? E a gente tem que estar sempre junto, unidos com amigos e família, né? É isso aí, meu Bom, amigo. aí eu vou pegar aqui o pincel de seta. Como esse bambu é fininho, então eu peguei um pincel menor, esse filamento sintético número 10. Eu vou pegar o verde. Duas cores, tá? Verde oliva Tá. e verde folha. Certo. Aí eu vou pegar aqui, ó. Vou misturar. Deixa eu pegar mais tinta. Misturo. Aí tá aparecendo essas folhinhas, né? Aí, aonde começa aqui, onde nasce as folhas, eu vou fazer mais umas folhas mais acentuadas, ó. Tá. Isso dá todo um detalhe, né, na pintura, fica diferente. É uns retoques, né, que a gente faz, ó. Não sei se tá dando para mostrar. Tá, Depois eu. mostrando super bem, manos. Até no Tá? close. Então, depois eu mostro como é que ela que a gente fez mais. Ó. Então, onde tá meio vazio, eu vou bem com a folha. E se a gente observar o bambu, ela tem mesmo essas folhas que vai nascendo, né? Verdade.
Olha que linda essa pincelada, gente. Fala a verdade, hein? Que coisa mais linda. Então, aumentar umas folhas aqui, ó. Tá dando para ver? Perfeito, mames. Aí eu pego esse pincel mesmo, coloco um pouquinho de água e vou puxar os matinhos aqui. Que show, hein? E o pessoal tá gostando. Olha, a Marilene Freitas diz boa noite, a Meire Barbosa falou show. A Cláudia Nero tá falando que os seus pincéis são ensinados. A Cristina Barcelos, mamica, ela tá perguntando qual o nome do rolinho crespo e o desses pincéis que você usou com estêncil. O pincel de estêncil é o pincel pituá, né? Aquele redondinho que chama pituá. Tá? Esse que estou fazendo a folha é o pincel filamento sintético, que é o diferença 424, número 10. A Vera Lúcia, Tá? lá de São Vicente, está assistindo a gente. Olha que legal. Regina Leme, conhece? Ah. Um beijo para as duas, para a Vera e para a Regina. Beijo, Regina. Que saudade, não, dessa turma. Turma Demais. legal. Ó, aqui eu vou pegar o verde oliva com um pouquinho de marrom e vou fazer uns galinhos curtos. Se a gente olhar o bambu, ela tem uns esses galinhos curtinhos, bem fininho. Certo. Tá? Eu vou deixar secar um pouquinho aqui. Depois eu vou fazer mais algumas coisas com estêncil aqui. Tá. Agora eu preciso esperar ela secar um pouco, tá? Tá. E aqui, ó. Aqui eu vou fazer com estêncil. Que tá escrito aí, meu amigo? Ó, ainda bem que tem a tradução. É Riva. Ô, meu amigo, mas você não sabe que... Não, eu tive que pedir ajuda do universitário, meu filho. É, a língua japonesa é assim, Rogério. Se você não pratica, Esquece, acaba né? esquecendo, né? Assim como todos, verdade. Aqui acho que parece que ela está cortando. Não é que eu coloquei aqui no Zoom. Vamos ver, aqui ó. Ah, tá. Então, aqui é sempre bom colocar fita crepe. Tá. Então, eu achei que essa palavra vida, nessa época de quarentena, tem tudo a ver, né? Verdade, mamico. Ai, ai, ou vida difícil, né? Mas é, a gente tem que aproveitar essas situações difíceis para a gente aprender, e aprender na dificuldade a gente sempre aprende bastante. A Elorade Valisec da Praia Grande está assistindo a gente. Ah, que legal. A Maria Adelaide falou que você tem mãos de fada. A Ida está adorando a aula. Que bom, gente. É isso aí. Então, para a gente ter vidas saudável, tem que ser como um bambu. Verdade. Tá? Então, a pessoa perguntou do pincel, então esse chama pincel pituá. É muito conhecido, que facilita, né, para a gente fazer o estêncil sem borrar, tá? Mas sempre com pouca tinta, tá, pessoal? Se a gente pega Esse é o muita tinta, segredo, né, acaba meu borrando. amigo? É, o segredo é pouca tinta. Uau!
Que lindo! Então, e aqui o bambu, a gente vai fazer os dois lados, tá? Certo. Mas deu para mostrar um lado só. Deu. Aí eu vou pegar. Aí eu vou pegar o pincel pintuar de novo. Lindo, hein, gente? Mamica é maravilhosa, não? Deixa eu ver aqui o que estão falando, mamico. A Ana Elisa de Santa Teresa no Espírito Santo. Ela tá perguntando se vai ter a live de meia de tricô. Foi ontem a live de meia de tricô. O vídeo tá disponível aqui na minha página para você assistir, tá? A Vanessa Artiterapia também tá assistindo. Um beijo. A Noranei Santiago disse que tava com saudades de ver essas mãos abençoadas fazendo arte. Ela é do Cabo Frio. A Dani Martim tá aqui. Um beijo para você, querida Dani. Bom, aqui eu vou pegar o extenso de novo e vou fazer só algumas folhagens agora com um tom bem suave, como se fosse aquela folha que está bem longe, tá? Certo. Com areia lunar. E daí a gente dá uma preenchida nesses espaços meio vazio. Então pega umas folhas, que só folha bem fina. A gente sempre observando, tá? Achei que sumiu um pouquinho, então eu vou pegar um pouquinho do que Ô, mamico, você tem bambu aí na sua casa? na minha casa não tem espaço. Não. O bambu precisa ter lugar que cresça raízes. Lá no clube tem? No clube tem. Tem? Tem. Ó, então a gente faz sempre tirando o excesso, tá? Algumas folhas bem suaves. Ó, aí dá uma preenchida, né? Ó, Lá pega um na mesa. espaço meio assim. Parece que é só um detalhe, mas faz toda a diferença, né? Sim, olha de perto, tá? E a pintura é assim, a gente sempre vai observando e vai acrescentando, tá? Agora eu vou colar o papel aqui. Ó, outra coisa que a Vera falou, ó, também é importante, a gente não falou. Bambu é prosperidade, só cresce para cima. Sim, isso Né? aí. Isso aí. Sempre para cima, né? Aí eu vou mostrar aqui, Rogério. Ah. Então, o papel, aquele papel de rosa que Certo. fizemos com faixa atrás, né? Ela Tá. vem com essa do passarinho também. Boa. Então, eu recortei Ai, e eu que vou lindo. molhar. Ó, eu vou molhar aqui. Aqui tem água. É só água, tá, gente? Uma tigelinha. Vou molhar ela. Porque o papel sendo muito rígido, ela acaba enrugando, tá? Então Tá. eu deixo uns minutinhos, um segundinho, né? É 1 minuto. Ó. Aí quando eu ver que ela tá bem molhada, eu tiro. Aí vou pôr em cima de uma toalha. Certo. E vou secar. Tá? Então. Lógico que cada papel é um jeito, né? Então tem papel que não pode molhar, tem que fazer o teste, tá? Depende Se do é um papel, né, papel. mamico? Depende do papel, porque depende da textura, né? Ó. Aí faz um teste, mas porque eu percebi a diferença quando a gente faz isso, você não tem dificuldade na hora de colar. Tá. Tipo, guardanapo, jamais eu posso fazer isso, né, pessoal? Papel de decoupage, tá? Ó, então eu enxuguei, tirei todo o excesso, então ela ficou mais assim, maleável, tá? Tá. Aí eu vou Vai caber posicionar. aí? Ah, cabe. Cabe? Ó, ainda depois eu vou fazer o bambu aqui, tá? Mas não tem importância. Então eu
Posicionei e veio com a mão de colagem da Acrilex. Tá. Sempre coloca no pratinho a cola, é importante, tá? E aí pega o pincel de cerda. Então eu posiciono aqui para ela não sair do lugar. Aí eu posso pôr até uma tesoura para ela não sair do lugar. Essa é Margarete, um melhor. beijo para você, Margarete. Oi, beijo. É tua parente, é Japa também. Ah, é? É, a querida Então, Margarete. eu venho aqui passando a cola. Não pode ter excesso de cola, nem falta de cola, tá? Tá. Então, espalhou bem, ó. Essa eu achei que é a melhor forma da gente colar o papel sem enrugar. Não tem importância que fique essa colinha aqui. Depois ela seca. Ela é totalmente transparente. Tá. Então agora eu já posso tirar. Mamico. Oi, mamico. Saiu? Espera aí que Oi. travou um pouco a internet. O que que você fez? Não, eu só passei a cola do outro lado. Tá. Ó. E vou fazendo por parte, tá? Assim não tem perigo. Mas nunca esquecer de que o lugar que não tiver cola acaba criando bolha e enrugando o papel, tá? Aí eu Certo. venho com prático, ó, venho com prático para poder alisar tranquilo. Travou? Agora voltou, meu amigo. Vamos lá. Tá falhando um pouquinho a internet, é normal, né? Esse horário todo mundo, muita gente usando, então acaba complicando mesmo. Você tá usando Wi-Fi ou 4G, meu amigo? Meu amigo, tá me ouvindo? Ei, meu amigo, parou de me ouvir? Tá travando? Tá ouvindo? É horário, né, Rogério? É o horário, é o horário. A sua conexão tá um pouco ruim. Mamico, tá me ouvindo? O que será que aconteceu com a internet da Mamico? Oi? Tá ouvindo? Ah, agora voltou. Voltou? Voltou. Daqui a pouco, gente, eu vou mostrar o desafio que eu fiz com a Mamico na televisão, viu? Daqui a pouquinho vocês vão assistir, tá? Mamico, você tá no 4G? Voltou? Voltou. Eu não sei se ela tá me ouvindo, mas vamos seguir. Vamos ver. Eu tô ouvindo. Você tá ouvindo? Eu tô. Você tá no 4G? Tá no 4G. Então tá bom. Aí tô fazendo acabamento agora com dois tons de verde, verde oliva, verde pistache. Tá. Ah, aqui eu faço para não ficar aquele coisa de papel cortado. Tá travando. Tá ruim a conexão, amigo. Ficou ruim a conexão. Oi. Ficou um pouco ruim a sua conexão. Vamos ver. Mamico? Oi. Ficou um pouco ruim a sua conexão. Tava indo tão bem, né? Do nada a internet é uma coisa assim, viu? Tá tão difícil ultimamente. Mamico, tá um pouco ruim. A imagem tá um pouco ruim. Tá travando, né, gente? Vamos fazer o seguinte, mamico.
Segura aí, não faz, Oi? não faz ainda mais coisa não. Eu vou fazer o seguinte, Tá. para você ligar e desligar a tua internet aí, eu vou ver se você consegue ajustar a tua internet aí, mamico. Eu vou mostrar o desafio agora então, tá bom? Enquanto isso, o que que você acha? Tudo bem? Pode ser? Pode? Tenta conectar aí de outro jeito, tá? Tá. Vamos ver, ó, porque ainda tá ruim a conexão, ainda tá ruim. Também não sei se a minha tá boa. Acho que tá tudo ruim, né? Vou mexer, tá, Rogério? Pera aí, mami, calma, mami, calma. Vamos ver o desafio que eu fiz com a Mamico lá no programa Faça Você Mesmo e a gente já volta para a Mamico finalizar essa aula aqui. Olha só. Mamico, espera aí, segura aí, mamico. De mostrarmos para vocês que estão nos acompanhando aqui, chegou a hora de mostrarmos para vocês que estão nos acompanhando aqui um desafio que eu propus para Mamico aqui. Pintar uma tela em 2 minutos. Você tá louco, né? Por quê, mamico? Não dá? Eu vou fazer algumas pinceladas, né? 3 minutos? Não. 3 minutos, mamico. É o tempo do programa acabar, Ah, mamico. não, vamos lá então. Pera aí, Vamos lá. calma, mamico, calma. Deixa eu só entender um negócio. Você nunca fez isso num programa de televisão? Não. Não. É a primeira É, vez? primeira É vez. exclusivo, então, hein? Olha que moral a nossa, hein? Que moral a nossa, que maravilha é isso. O que você vai fazer aqui então, mamico? Então, aqui é uma. Eu fiz um, né? Aqui tem um fundo preto, então eu falei, vou escolher essas cores rosa, tá? Tá. Pincel largo, né? Pegar Certo. duas Que cores. tinta é essa que você está usando? Aqui é tinta acrílica. Certo. Mas Ó. não é. Ó, é a tinta É tinta. acrílica fosca. Isso, ó. Tá. Então aqui eu vou pegar duas cores. E aqui, vou fazer uma marcação aqui pra mim não me perder. Tá? Ó. Certo. Atenção para o show, hein, gente? Preciso fazer cinco pétalas, né? Ó. Então venho. Se eu pegar mais, a gente pode dar um retoque. Certo. Ó. Vou pegar mais tinta. Então, com as duas cores, a gente consegue fazer as pétalas. Olha que lindo. Já tá Só ficando fazendo bom? esse movimento assim, parece fácil, né, gente? Tá ficando bom, Rogério? Tá ficando maravilhoso. Ó, então preenche. Aqui, deixa a primeira pincelada sempre tem mais excesso. Ó. Hã? Esse é um pincel bem macio, né? Sim. Ó, então puxa. É uma pintura gestual, mamico? Tem muita característica da Condor, né? Isso. Aí. O bacana é que já fica aí com a luz, né? Com essa dupla carga que você deu no pincel. Isso, agora eu vou E pegar. agora? Pera aí, segura aí, mamico, só pra gente ver o que que você tá fazendo. Você pegou um pincel. Pincel de cerda, tá? Tá? Pituar. Ó, fazer o batidinho. Né? Vou pôr um pouquinho do marrom aqui pra embaixo. E aí, tá gostando, Rogério? Só você, né, pra fazer o. Se virar nos 5 minutos? Lógico, meu amigo, não ia Ó. deixar passar não você aqui. Então, aqui, ó, daí eu venho. Puxei uns galhos. Também vou pôr duas cores. Vai falando do tempo pra mim. Não, pode ir tranquila, pode ir tranquila. Posso ir Fica tranquilo? tranquila. Fazer as folhas. Você adora, né, Rogério? Você Lógico. adora fazer essas coisas comigo, né? Vou contar pra sua mãe. Ai, meu amigo. Aí, ó. Olha que lindo. Sempre a gente trabalha com um pouquinho de água pra ela É verdade, hein? deslizar, A Bel, tá? nossa diretora, tá lembrando bem. Sob pressão, assim já tá lindo, né? É, então. Ao vivo aqui, a Mamico nunca fez isso num programa de televisão, então Ó. aceitou o desafio. Faz o batidinho.
Uau! Né? Olha que Isso. show! E aí, meu amigo? É. Só você para me fazer essas coisas assim, Tá né? pronto? Quase. E o tempo? Ó o tempo! Ó o tempo! Aí, vamos vir com o marrom. Ah. Colocando um pouquinho de água, vou fazer. Olha. Só uns detalhes, né? Isso. Na próxima vez você me dá meia hora, tá? Fechado, Mamico, fechado. Deixa eu aproveitar e passar os contatos da Mamico aqui, ó, no Facebook Art by Mamico. No o WhatsApp da Mamico é o 11 997710168. 99... Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã. Ê, Mamico! Mas que coisa mais linda, hein, gente? Vocês viram a tela que a Mamico fez? Mamico, você gosta de desafio, né? Não, você que me põe desafio. Eita, Mamico! Mas valeu a pena, Mamico. Você mandou muito bem, Mamico. Como sempre. E agora tá boa? Agora tá bom, amigo. Agora sim, amigo. A internet voltou ao normal. Vamos continuar com a nossa aula. Agradecendo aí o carinho de todo mundo. Pode mudar a câmera aí, meu amigo. Agradecendo, ó. A Célia falou que você arrasou. A Vera Lúcia falou que tá maravilhosa. Agora nós vamos finalizar aí a aula. Certo, meu amigo? Isso, certo. Vamos lá. Tá bom a imagem agora, Tá pessoal? boa. Tá boa. É, tem que se virar nos 30, não tinha. Se vira nos 30, meu amigo. Bom, então aqui, ó, eu peguei um pouquinho de verde, os dois tons de verde oliva, verde pistache, e fiz uns batidinhos, tá? Para tampar aquela coisa de recorte, né? De papel. Certo. Bom, aí eu venho, pode vir com um pouquinho de branco. Sem lavar o pincel, aí já dá um tom de um verde mais suave, tá? Tá. E aí eu venho com o pincel filete para finalizar aqui. É, sempre colocando um pouquinho de água aqui. Aí puxo os galhos, né? Para parecer que é uma pintura. Aí aqui vem, ela vem em cima do bambu também. Então é isso. Demais, hein, Aí, mamico? doutor, deixa eu mostrar Adoro. a peça pronta. Mostra a peça Peraí. pronta. Vamos ver. Ó. Quero ver muitos Ai. corações, hein, para essa peça aí, mamico. Vou dar até um close para a gente ver. Legal, ó. Então ela vem dos dois lados, né? O bambu, tá? Embaixo eu fiz uma pintura com extenso, só com Certo. tinta branca, tá? Então não tem segredo nenhum. É do mesmo jeito que eu fiz aqui nessa letra. Então faz com extenso usando a tinta branca, tá? Certo. Olha, fica lindo esse contraste. Às vezes na primeira demão não pega bem, deixa secar um pouco e depois passa mais uma demão da branca, tá? Essa barrinha aqui eu continuo, ela vem no papel, ó, eu continuo finalizando ela aqui dos lados, Certo, para dar um acabamento, tá? né? É, isso. E aí é isso, assim, e depois que secar bem, depois de 6 horas, você pode passar o verniz acrílico ou verniz spray, isso é o gosto de cada um, tá? Olha Mas só. eu,
Essas falhas de conexão, né, Rogério? Por isso que eu faço minha live às 9 horas. É uma beleza, viu? 9 horas da noite? Da manhã. Ah, da manhã. Inclusive, quero fazer um. Posso levantar agora? Pode levantar, meu amigo, pode levantar. Quero fazer um convite para o pessoal Faça. amanhã, 9 horas. Então, toda quarta-feira tem minha live. Na sua página, né? Eu marquei 9 horas da manhã para o pessoal já começar a acordar cedo, se mexer, É isso aí. internet não trava. É, mesmo que esteja na cama, mas dá para assistir um amigo fazendo artesanato. E amanhã vou mostrar o que eu vou O que que ensinar. você vai ensinar? Bom, Vou vou ensinar até. para mim. Mostra aí. Olha! Que lindo! Vou ensinar a fazer essa rosa gigante. Uau! Existe várias pessoas fazendo, tá? De um modo diferente. Eu acho lindo. Essa foi a decoração do meu aniversário. E eu não sabia fazer. Pesquisei na internet e aprendi a fazer. Mas conforme cada vez que você faz, a gente vai aprendendo mais as manhas, as dicas, e cada vez vai melhorando, tá? Então, Verdade. isso que eu quero passar para vocês. Porque eu fiz 60 rosas no meu aniversário. Meu Deus, E meu amigo. cada rosa a gente vai melhorando e vai facilitando para fazer, tá? Então, essa é o que eu vou ensinar amanhã. Amanhã às E 9 horas aí. da manhã, então, no seu Instagram ou no seu Facebook, como que tá, Mamica e Yamashita? Não, é Arte by Mamico. A Arte by Mamico, tá? É a sua página então, na sua página, tá? Olha essas rosas. Deixa eu ver. Fiquem Que lindo! lindas. Sobe mais a mão, amigo. Sobe mais a mão. Aí. Olha que graça! Você vai Tá? ensinar amanhã. Mamico sempre se desafiando, produzindo coisas novas, coisas diferentes para nos ensinar. Por isso que você é a Mamico, Mamico. Deixa eu passar uma informação importante nesse tempo de lojas fechadas, né? Quem quiser produtos by Mamico, você está vendendo por WhatsApp, não é isso? Isso, Rogério, exatamente. Aí esse menino tá ficando profissional. É, olha aí o WhatsApp da Mamico, é o 11 99771 0168, é esse mesmo? Isso mesmo. E como nessa quarentena a gente tem tempo, então estou conseguindo me dedicar mais essa parte de vendas também. Então estou à disposição e a gente pode também, né, trocar ideias, tá? Então, vamos lá, pessoal. A gente fazendo artesanato, a gente espanta a tristeza e desliga a televisão. Como a Cláudia falou ontem, né? A gente assiste só uma vez por dia. O resto é tudo a mesma coisa, repete as mesmas coisas. Então, É vamos fazer verdade, é artesanato, vamos verdade. assistir a live do Rogério toda Todo dia, sete noite. horas da noite. Amanhã, Isso. eu vou. Eu não, né? Nossa convidada vai ensinar aqui flores de feltro amanhã. Flores de feltro nós vamos. Ô, Mamico, então, como é que é? A pessoa compra pelo WhatsApp e você envia para qualquer lugar do Brasil? É isso Envia em mesmo? qualquer lugar do Brasil, exatamente. Tá. Tá Então, bom? pessoal, ó, pode mandar o WhatsApp para a Mamico, tá aqui, ó, embaixo, ó, para ela mandar. Você falar, eu quero esse papel aí do passarinho, das rosas. Mamico também te manda a lista de produtos que ela tem e você pode comprar diretamente com a Mamico e receber na sua casa para você nesse período de quarentena colocar tudo em prática, fazer artesanato que realmente faz um bem danado, viu? Mamico, posso aproveitar e passar o meu WhatsApp também? Opa, lógico. Né? Quem quiser ficar por dentro, ó, de informações, notícias, novidades, quer ser notificado quando chega, quando começa uma nova live, manda um WhatsApp para mim, ó, 11 95680 0712.
11 95680 0712. Esse é meu WhatsApp para você ficar sabendo todas as novidades, todas as novidades aí que eu tô fazendo, as informações, enfim. Me adiciona lá no teu WhatsApp, certo? Mamico, o programa às 11h30, né, Rogério? Tem o programa também às 11h30. Faça você mesmo, de segunda a sexta, na TV Gazeta. Vocês podem assistir pela televisão, pode assistir no computador, no site da TV Gazeta. Pode baixar o aplicativo da TV Gazeta. Pode assistir através das redes sociais do programa. A página aqui no Facebook é Faça Você Mesmo TV. Faça Você Mesmo TV aqui no Facebook, no Instagram e no Twitter. Os vídeos dos programas ficam disponíveis lá para vocês reverem quando quiserem, certo? Deixa eu mandar um beijo para Ana Glauce. Ana Glauce, chega mais cedo para minhas lives, mulher. Começa às 7 horas da noite. Eu sinto sua falta aqui, viu? Beijo grande para todos vocês. Mamico, vamos ficando por aqui então? Vamos. Mandando um grande abraço e amanhã, 9 horas da manhã, tá? Quem puder. E todas as minhas lives, os vídeos que eu tô gravando, tô colocando no meu canal, tá, Rogério? No YouTube. Canal do YouTube, Artesanato Mamico. Então, mesmo que você perca, vai lá no canal, se inscreva e você vai sempre ter os vídeos gravados lá para tirar as dúvidas, ideias, tá bom, gente? Agradeço a todos por estar com a gente, né, Rô? É verdade, a gente fica muito feliz com todo o carinho. Cada dia melhor, viu, Rogério? Tá vendo? Vamos melhorando, né, Mamico? Espero que vocês tenham gostado aí da nossa live, da nossa transmissão. Amanhã tem feltro, às 7 horas da noite, com Santa Fé. Terça-feira que vem, no YouTube da Acrilex, tem a live também, no YouTube da Acrilex, às 2 horas da tarde. Quinta-feira, aqui na minha página, nós vamos ter Helena Cavano com papel, Mamico, você não pode perder. Ela que faz desenhos maravilhosos. A Helena Cavani. Obrigado a todos vocês que assistiram, compartilhem, divulguem sempre essa nossa live para mais gente conhecer o artesanato e ver o quanto o artesanato é bom e transforma mesmo a vida das pessoas. Mamico, tô com saudade. Vamos fazer o seguinte, Mamico. Vamos combinar uma live você ensinando tempurá? Nossa, eu pensei nisso agora. Vamos mesmo, Mamico? Vamos. Você é da cozinha, direto da cozinha? Direto da cozinha. Fechou? Fechou. Então atenção, hein? Nós vamos. Não vou falar que é pela primeira vez, porque há 15 anos atrás você fez no Arte Brasil que eu produzia, na época eu era produtor, você ensinou o tempurá, né? Isso. Então não vou falar que é pela primeira vez, mas nas lives a gente vai fazer pela primeira vez, né? Sim, ainda mais nessa quarentena, né? Que dá tempo. Então, não perca, eu vou avisar o dia, hein? Tempurá com a Mamico. Não perca, nós vamos programar isso. Mamico, beijo grande, adorei. Obrigado, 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 obrigado a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Vamos ser igual o bambu, envergar, mas não quebrar, certo? Isso mesmo, com raiz forte. Raiz forte. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Tchau, Mamico. Tchau, gente. Tchau. Obrigado pelo carinho de vocês todos. Tchau. 11h30 da manhã. Todas as manhãs, Rogério Chiaravalle ensina uma nova criação cheia de capricho para você fazer na sua casa. Confira novas técnicas, novas ideias e as melhores dicas de artesanato no Faça Você Mesmo, de segunda a sexta, 11h30 da manhã.